Oi pessoal, mais um vídeo aqui no canal. A galinha tá chocando, eu tô tão feliz quando nascer, né? E vocês também estão felizes, né? Tomara que nasce tudo. Eu tô esperando que nasce tudo. Balaquinha, bonitinha. Tomara que nasce tudo e vai dar tudo certo, senhor Carijó Oficial. Tchau!